Agora o outro. Ah, que isso? O que foi? O teu filho tá vendo pornô na televisão. Eita! Eu só tô vendo meu gameplay de Top Gear aqui. Fala aí, pessoal, para mais um vídeo do Detonado, e que Detonado, da série do The Sims 1, The Sims 2, cara, que um, que... Que viagem é essa, velho? Opa, e hoje eu estou de volta na casa do Tommy, e o Kurai já está na casa do Tommy aqui, a Space também, mas por que que eu estou na casa do Tommy de novo, Kurai? Opa, porque o Tommy vai ter um filho, rapaz. What the fuck? Opa, e como eu não consigo normal, tem que ser por código. Então eu vou fazer o seguinte: Ctrl Shift C, mais uma parada. Aí escrevo B-O-O-L P-O-O-P espaço text ting shit true. Eu lembro que tinha um true. Enabled. Enable, exatamente. True. Aí, também que reflexo, true. Opa. Agora eu vou vir com o Tommy Versace aqui no... No... Pode ser qualquer horário. Só tu apertar Shift e apertar no... Vai dar merda. Peraí que não tá indo, Kurai. Eu tô ficando puto. Ah, vá merda, porra! Vá! Ih, virei um xivinho texto errado. Ih, a gente tinha testado no The Sims 1. Qual é o botão, Kurai? Eu sei lá, foi você que tinha feito outra vez? Vai dar merda. Eu lembro que você tinha feito um shift aí que apareceu no botão que você clicou em cima. Então é o shift. Ah, tá faltando um S, por isso que não tá indo. Faltando um S aqui, ó. E lá se foi 50 minutos de gameplay. Uau! Só falta um dia pro pizza de cogumelo crescer, cara. Virar bebê, sair sem nascido pra beber. É o nome do filho do Tommy. Que merda isso! Agora tá, Kurai, aparecendo. Vamos abduzir o Tommy. Vai dar merda. Pera aí, tu falou que bota e escreveu como? Faltou o S ali depois de, antes do enable. Vem aqui, Tommy. Tá fazendo o que aí, Tommy? Tá se preparando. Para de ficar dando nos pés na Lindaura, vem cá, Tom. Você é o bichão mesmo, hein, doido. Joga o bebê pro E a Space tá tossindo igual um cachorro. Por aí. Quem? A Space. Cuida da minha mulher! Tá tossindo igual um cachorro aqui na casa do Tommy. O velhinho me tá na casa, voz de... Que merda é essa, Kurai? É a voz do velhinho chegando aqui. O velhinho tá dando uma travação de cachorro na chamada. Ih, o Tommy vai ser abduzido, Kurai. Ih, agora filho. Ih, o Tommy tá olhando, Kurai. Vai dar merda. Ih, caraca, apareceu um bagulho ali. Morreu! Que merda é essa? Kurai tá sendo abduzido, Tommy. Vai ter um novo pizza com mel. Agora vai ser pizza de cogumelo. Eita, foi abduzido. É o pizza de cogumelo espacial. Se fodeu. Tô até vendo. Aí quando o quando a pessoa é abduzida, olha como que fica as necessidades dele, fica malucas. Opa, você não fica, Tommy! Não, pera aí, o quê? Vamos esperar o Tommy voltar, né? Agora ele tá lá no espaço com o outro. Não, vem! Quase que eu canto a música. Eu vou dar um corte até a hora que o Tommy voltar. É bem a hora que o Tommy voltar, hein? Voltou o Tommy, Kurai. Aê! Vai ter filho! Vai ter filho, sim! Você não vai.
O que eu ia fazer? Que merda é essa? E o Tommy tá grávido. What the fuck? Legal. Bem louco. Que merda é essa? O Tommy tá grávido. Que merda. Pareceu a música de grávido. Quando o Tommy chegou. O Tommy chega. E agora? Agora, não sei. E vou falar mais nada. Opa, curei, comigo tudo rápido. Fudeu de vez! Que isso, a Space tá dando um tapa na cara do Tommy aqui, Kurai. Bate mais! Bate que ele traiu a Lindaura. Ih, merda essa. Agora tá brincando com a espécie de mão. Pega minha mão, assim. Quem? Eu tô brincando com a espécie. Pega minha mão aqui. Tira ele daí. Mas é a casa do Tom. Vou tirar ele daqui com o outro, velho. Opa, curei isso. Quero saber do bebinho. Vai tá tossindo um cachorro ali. Como é que eu vou fazer essa bebida? Ih! Puta! Ih, coragem! Meu. É a música que matou meu Kurai do Kura. Que? Mataram o Kurai. Vai lá, Tommy, que o bebê tá se cagou lá. Novo Kurai. Quem é? Que merda. Demora quanto tempo pro Tommy ficar com coisa? Sei lá. É, não dá pra você meter uma acelera. Sim, só que o primeiro filho do Tommy vai crescer daqui a pouco, né? Então mete uma celeira por dois motivos. Merda é isso. Eu só quero ver com quem vai parecer esse maluco. O Breme até assumiu. Chama o Tommy aqui que eu quero falar com ele. O Bicrei! O Tom! Fala pro Felipe! Quem é Bibi? Fala pro Felipe! Bibi é meu amor, Kurai. Eu peguei ela de jeito, 50 vezes. Adoro. Ai, que delícia, porra. Ai, que delícia. Ai, que delícia, cara. A Lindaura também peguei de jeito, mas ele continua aqui morando comigo, porque ela não liga, Kurai. Eu tenho que ter a Bibi e ela. Que merda é essa, Tom? Que merda é essa? Opa, esse não é Bibi. Bibi. Eu o Kirby. Que merda, Kurai. Essa equipe? Eu o Kirby. E como é que o Alex Kidd faz? Sangue como ninguém. Que demais! Ai, que delícia! Pipeta Biguito. Aí eu morri. Nossa, o Tom tá maluco mesmo. Acelera o vídeo até o filho do cura... filho do Tommy crescer. What? Meu filhinho, meu pinta de cogumelo. Ai, meu Deus, tô vendo a Lindaura pelando. Boiola. Que merda é essa? Agora já tem dois motivos pra falar. Que merda é essa? Esse aí matou também. Morra de novo! Tá matando bonito. What? Uau! What the fuck?
Putz! É o filho do Tom chorando. Vai lá, Lintauro. Né? O bebê não para de chorar. Pega ele lá, manda, bota ele pra beber logo. Ah, não, ele tá fedendo. Ele para de reclamar, vai trocar a foto dele que ele tá fedendo, Lintauro. Faz uma pressão aí pra sair. Uba! Ele cresceu, cura! Aí o povo fica chateado. Opa, o pizza cogumelo. A pizza de cogumelo que é mulher? Virou bebê agora, cura! Agora eu vou ter que comprar uns bagulhos para a mulher. Ela cagar aqui. Que deselegante! Só por causa disso eu quero ver. Só por causa disso eu quero ver o editor botando que deselegância do lado direito, do canto direito superior, e no canto inferior direito, e no canto inferior esquerdo, e no canto superior esquerdo. Fudeu de vez! Que deselegante! Eu quero ver que deselegância no vídeo inteiro. É que dá trabalho pro editor depois dessa. Só quero ver se vai estar nem. Dá banho lá. Mandou bem. What the fuck? Que isso, é um cachorro? What? Pra mim é um cachorro, mano. Não faz sentido. Mas ele está falando Você não tem que dar trabalho, mulher. Então, pessoal, esse vídeo vai ficar por aqui, senão vai ficar longo demais. E no próximo episódio, vou esperar o filho do Tommy crescer, senão... O outro filho, né? Esse filho aqui. O outro filho nascer aqui. Agora ele tá grávido. Porra. E depois eu vou ter que voltar pra casa dos youtubers pra ver o que eu vou fazer lá. E na casa lá dos malucos lá também, cara. Então se despede aí, cara. Eu fiquei, foi muito puto porque não teve o filho que a gente queria, pessoal. Mas tudo bem. Então, pessoal, esse vídeo fica por ali. Muito obrigado para quem assistiu. E até a próxima, pessoal. Tchau, pessoal. Sinel, tchau, pessoal. Gostoso, cura. E se despede aí, Tommy. Uber, cura. E o Pumbelime. Negócio apitou aqui, mas tudo bem. Então, sino de like. Já falei que eu vou matar todo mundo. E vou mandar um tchau, pessoal. Também porque eu roubo a finalização de vídeo do Velime sempre. Então, tchau, pessoal.